too overwhelming, so I started running. It stopped being fun and making myself numb isn't helping. I got to learn to deal with the way I feel. If this is reality, don't know what I expected. Just for a moment, I can't put this down. Things are getting crazy, lately I'm in hazy. Oh, and I've been praying someone will come and save me. The birds are flying south, I'm frozen in my doubt. Bom dia, meus amores, bem-vindos a mais um daily vlog do canal. Se você não sabe quem eu sou, meu nome é Julia. E já inscreve aqui no canal, já se inscreve, porque a gente tá quase em 400 seguidores. Eu sei que é pouco, mas tipo assim, eu comecei com nada, entendeu? Então pra mim é muito, sem julgamentos. E resolvi levar hoje é sexta-feira. Eu tenho aula, eu tenho um treinamento pra ser peer leader, que é como se fosse os mentores dos próximos estudantes internacionais que vão chegar nesse próximo ano, né? A gente tem treinamento o verão todo. Então hoje começa o primeiro treinamento e eu vou levar vocês comigo também. Então por isso que eu resolvi gravar hoje, porque eu tenho aula, treinamento, várias coisas. Então, continue assistindo pra me acompanhar, viu? Vejo vocês daqui a pouco, porque eu vou terminar de tomar meu smoothie delicioso e vou dar uma estudada e me arrumar pra aula. Eu tô indo embaixo, lá embaixo. Aqui tá calor demais, lá embaixo tem ar-condicionado, então eu tô indo lá pra baixo. E é isso, vocês vão ver. Os queridos, é que o ruim morar no sexto andar, que o elevador nunca chega aqui. Eu tô esperando, já tem o quê? Uns 2 minutos. E o elevador não chega. Estamos em aula no momento. Eu peguei meu... dedo na câmera. Eu peguei meu package, meu correio. Eu tô fazendo um presente pro Liam, porque foi o aniversário dele. E eu não vi ele, então não dei presente. Mas ele me deu presente no meu aniversário, né? Então agora eu tenho que fazer. E eu também imprimi meus deveres de matemática. E vou assistir a aula agora, né? Eu quero abrir o presente do Liam, mas eu não posso mostrar, porque se ele ver, ele vai saber o que é. Mas eu vou abrir aqui com vocês. Vocês não vão ver o que é, mas vocês vão ver minha reação. E sim, eu ainda estou em aula. Mas, sinceramente, isso aqui. Um cheirinho tão bom. Veio com uma coisa extra. Adoro coisas extras. Tem um cheirinho ótimo. Eu achei uma graça. O cheirinho é ótimo também. Não posso mostrar. É uma vela, posso dizer isso, porque ele não vai entender mesmo. Mas uma graça. Botar pra aula, né? Olha, no meu dever de matemática, e assim, eu queria entender quem diabos que inventa essas coisas. Porque, gente, tudo bem, dá pra resolver, mas é chato pra porra. E assim, isso era necessário, né? Mas fazer o quê? Não, não tem pra isso, tá? Não. Tô voltando cá pra cima. Eu subi, eu tô quase na porta. Porque minha aula acabou. E eu tenho um negócio daqui a pouco também. Eu tenho que ir almoçar. Hora de fazer um almoço, galera. Não é nem almoço, é sei lá. Vocês já viram o que eu comi um dia? Meu sanduíchezinho da tarde. Porque aqui o povo não almoça muito, né? E tipo assim, eu nunca tive costume de almoçar. Eu só almoçava quando eu queria mesmo em casa. Mas nunca gostei bastante. Então, aí só vai ser melhor, né? Fazer um almoço rápido, que eu tenho que sair 3:30 pro... Não. Pro treinamento.
E é isso. A comida está feita, porém, eu vou ter que comer rápido porque já são 3h15 e eu tenho que sair 3h30. E ainda tenho que me arrumar, etc. Então, correndo. Já volto. Gente, tô com um lookinho bem simples porque tá calor e eu também não queria aparecer meio, tipo assim, não sei. Tô com um look bem simples. Meu All-Star sempre, uma blusinha da Harvard, meu jeans e o cinto, porque é isso. Galera, tô descendo agora, tô parecendo... Só o bagaço, não entendi. Tá calor demais e eu tive que me arrumar rapidão. Eu só consegui botar rímel e projetor. Fora isso, mais nada. Mas é a vida, né? Now I'm focusing on all my breathing, floating on this feeling, burning sage. Maybe that was clever. Now I'm feeling better. Even though I know that this feeling won't last forever, I tapped into a space. I found my escape that I can come back to anytime I want. Just for a moment, I can put this down. Just for a moment, drown these voices out. Yeah, slow burn. Galerinha, voltei. Desculpa pela eu não falar o tempo todo, mas eu estou em casa de volta e já são o quê? 6h40. Então, eu preciso terminar o negócio de matemática e jantar. Hoje eu vou pedir, porque hoje é sexta-feira e hoje é dia de pedir coisa, porque eu não preciso cozinhar todos os dias. Então, e pra quem não entendeu, hoje é dia nacional do donuts aqui. Eu comprei meus donuts tudo por $1, porque todos os donuts agora estão por $1 hoje. E é isso, eu tô sem fogo, porque tá calor demais e eu subi correndo. Então, continuem acompanhando, porque fazer dever, comer, etc. É isso. Um dia normal. E eu ainda tô em prova, inclusive minhas finais são semana que vem. Talvez eu faça um vídeo sobre, talvez eu não faça. Vocês vão ver. Gente, eu tô com toda a fome, que eu não tô conseguindo nem pensar. Eu pedi um hambúrguer do Five Guys, porque sinceramente mereço. Finais começando, etc. Tô aqui fazendo meu dever de matemática e tô morrendo de fome. Tô nem conseguindo pensar direito, né? Mas continuamos a nadar, como disse. É Dory que fala isso? Eu sei que é de Procurando Nemo, mas não sei quem fala, não. Não é meu. Não é meu. Gente, eu nunca pedi uma comida que chegou tão rápido na minha vida. Não deu nem... Chegou em 10 minutos, eu juro por Deus. Eu nunca vi um negócio tão rápido na minha vida. Todos os meus lavador. Mas tu fez isso, eu tava morrendo de fome. And I don't wanna come down and be by myself. Slow burn. Stay here and watch the flame. Now I'm focusing on all my breathing, floating on this feeling, burning sage. All my problems and doubts, I'm gonna figure them out. And another time, this moment is mine, this moment is mine. If I remember to breathe. Essas batatas fritas são meus novos. São meu novo amor. Porque ela é maravilhosa, ela é apimentada. Eu não sei o que tem nelas, mas é maravilhosa. Sou apaixonada. Eu já acabei com meu hambúrguer, tô assistindo um negocinho que eu tenho que fazer dever ainda. Mas agora não dá, porque de barriga cheia, não rola. Olá, meus amores, novamente, eu acabei de tomar banho, como vocês podem ver. E já comi, etc. Fiz meu trabalho que é meu dever de matemática, já foi entregue. E tô chegando ao final da noite. Eu vou terminar minha série, comer uns donuts de sobremesa. Uns donuts não, é um só, né? Não sei nem se eu vou conseguir comer um só, metade só. Eu tenho o final segunda-feira e tenho que estudar, né? Porque final, etc. And just let it be. Oi, meus amores, vim aqui só gravar o finalzinho do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. E se inscrevam no canal, deixem um like no vídeo, me sigam no Instagram. E continuem checando o canal, ativem as notificações, porque estou postando sim toda semana. Tudo bem que não estou postando todo domingo, como eu estava fazendo antes, mas ainda estou postando toda semana. Então fiquem de olho que semana que vem tem outro vídeo. Beijinhos, amo vocês. Well, now you got eyes, and now you should see that I'm lonely. Anyway, I got eyes, and I can see that you're coming. Well, tell me.
up, making eyes, making me stare. Well, I don't know your name, but can I call you Mona Lisa? Can I put your picture on my wall? I just wanna know.